Bem-vindas ao Festival das Quatro Estações! Que ótimo que as fadas do inverno vieram! Eu concordo! Vejam, Sirena, que cabelo rebelde é aquele? Ela roubou o pozinho azul. Sem ele, a gente não voa. Temos que pegar de volta. Piratas! Vai ver, eles são bonzinhos. Sei. Um brinde à capitã! Olá! Agora entendi o cabelo. O pozinho pertence ao refúgio das fadas. O que ela fez? Ela trocou os nossos talentos. Você é uma artesã. Parece que sou uma fada dos animais. Segure-se! Temos que pegar o pozinho azul. O poder do pozinho mágico é nosso. Nós vamos voar! Não acredito no que os meus olhos veem!